Oi, todo mundo. Hoje veio ao seu encontro para perguntar se você já viu uma fogueira, já se aproximou, já até montou, não sei. E o que é que você viu? As labaredas como se fossem línguas de fogo? É mais ou menos essa ideia que eu quero pensar com você. Porque muitas vezes há um sentido quando você diz assim, fulano gosta de colocar lenha na fogueira. E fala isso num tom de preocupação, de crítica. E por quê? Porque algumas pessoas não se deram conta, de que às vezes, pela sua forma de falar, ela abrasa uma situação que já está complicada, não precisa mais nada. E ela ainda vai colocar um pouquinho mais de lenha naquela situação. E às vezes depois até se surpreende que a situação, que talvez já não fosse tão boa, tenha aumentado tanto. Não se dá conta que ela ajudou com a sua língua. Meu amigo, minha amiga. Mas por outro lado, a língua de fogo pode ser maravilhosa. E por quê? Porque ela vem abrasada de amor. Porque ela vem querendo transmitir conhecimento, sabedoria. Não é sempre ruim colocar lenha na fogueira. Às vezes é necessário, até urgente. Porque muitas vezes você e eu podemos nos acomodar com o que já sabemos, com o que já temos. E aí nos esquecemos da importância de colocar lenha nessa fogueira. Meu amigo, minha amiga, às vezes, você e eu não nos damos conta da importância de falarmos o que é bom, de estimular o trabalho do outro, que o outro faz, porque há também uma língua muito perigosa, aquela que elogia só para agradar, não como um reconhecimento do que o outro faz. Às vezes é até perigoso, porque algumas pessoas colocam lenha na fogueira da vaidade que não transforma nada. Não é verdade? Meu amigo, minha amiga, hoje eu te convido a colocar lenha na fogueira e pedir mesmo que esse fogo possa arder na sua e na minha vida. Que as pessoas que falarem conosco falem com verdade. Coloquem lenha na nossa fogueira se valer a pena. Porque senão, que elas tenham o cuidado de apagar esse fogo. Meu amigo, minha amiga, hoje eu quero celebrar com você a iluminação que pode vir através de você, se o Espírito Santo de Deus agir em você. Mas se você e eu estivermos com a nossa língua ocupada em falar mal, ou em elogiar de modo fantasioso, então o Espírito Santo não vai agir em nós, não é verdade? E que mais queremos que Ele arda em nós, na nossa vida, na nossa caminhada, no nosso testemunho. Sabe, tem uma pessoa que eu amo muito e que costuma dizer, não sou perfeita. E ela diz isso assim com uma alegria e diz que também, ela quer dizer que não é perfeita, mas faz o melhor que pode.
toda vez que ela faz essa afirmativa, eu não sou perfeita, é para dizer para você e para mim, mas estou fazendo o melhor. Então essa preocupação é a nossa. Como vamos colocar lenha nessa fogueira das pessoas que já estão fazendo o melhor, ainda que não sejam perfeitas, como você e eu. É assim, meu amigo, que eu convido você a olhar para uma fogueira e ver o que é que pode você fazer para aumentar aquele fogo ou para apagá-lo. Que seja esse o nosso compromisso de vida. E que o Espírito Santo de Deus ilumine a cada um de nós. Amém. Um abraço carinhoso para você.